Meu nome é Isaías Galdino de Ávila, tenho 47 anos e moro no município de Águia Branca. Gosto de trabalhar, gosto de conversar com amigos e amigas, gosto de beijar na boca, dançar, mais uma variedade de coisas. Mas mais engraçado foi uma vez que tinha um ninho de galinha assim no paiol, cheio de piolho. Aí eu tirei o forro do ninho, botei no chão, botei fogo pra queimar os piolhos. Pegou no paiol todinho, queimou tudo e eu vazei com medo da maçola. Desde 12 anos que trabalha de marceneiro. Primeiro trabalhava para os outros, agora trabalha para ele, fazendo as coisas dele. Como? Trabalha muito bem, fazia muita coisa boa. É muito inteligente ele. Inteligente mesmo. A minha infância foi bastante original. Nasci na roça, né, no sítio. E trabalhei desde que eu entendo. Que eu tenho lembranças, era trabalhando e estudando. Brincadeiras eram muito poucas. A gente brincava em cima de árvores, jogava bocha com jenipapo, brincava de pique. Essas brincadeiras bem originais. De um pedaço de pau ele faz um banco. Aqui, ó, daquele pé de carambola que ele fez. Ele é muito inteligente. Vamos entrar aqui de mato pra dentro, ver se a gente acha alguma madeira aqui, né? Caída, uma madeira seca para trabalhar. Então, agora nós estamos na mata. Vou mostrar para vocês uma árvore aqui que já está morta, né? Pode ver que ela está já deteriorizando. Isso aqui vai dar para fazer uns bancos, um barzinho vertical. Dá para fazer várias peças. É uma cacheta, né? Analiso, né, se a madeira vai ser útil, se não vai, geralmente todas são, porque a gente faz o aproveitamento de acordo com a madeira, de acordo com a realidade da madeira, né? Eu corto ela, né, na forma que eu quero fazê-la, e depois eu uso uma lixadeira, Politrix, dou uma lixa geral nela, corto as partes desejáveis, né? Mas tento usar o máximo possível a originalidade das peças, né? As curvas, os buracos, tudo que a madeira tem, tipo aqui, ó. Então, agora só falta passar massinha aqui, dar acabamento nos pregos, né? E pintar. É uma forma de fazer um aproveitamento das árvores que já estão mortas, né? Que já seriam queimadas ou danificado mesmo pela natureza, a gente utiliza elas, porque enquanto está usando as mortas, está preservando o pouco que resta das verdes, né? E também serve como assim, uma expressão de que nada está perdido. Essa coluna aqui é uma coluna até histórica, né? É uma coluna centenar, feita ainda na época do pau a pique, né? Tudo lavrado no machado. Na realidade é uma reciclagem, retirada de uma outra construção, de outra casa. Uso todas as máquinas manuais, né? Da circular manual, planilha manual, lixadeira manual. E as ferramentas também que não são máquinas, né? Tipo enxó, martelo, marreta, machado. Tudo de acordo com a necessidade. Formão.
das músicas do passado, várias me marcaram. Mas uma que eu me lembro no momento agora é uma música bem tocante, que às vezes me faz feliz, às vezes me faz triste, depende do momento. Mas é bom a recordação que ela me traz. Linda, só você me fascina. Te desejo muito além do prazer. Vista meu futuro em teu corpo e me ama como eu amo você. Vem fazer diferente o que mais ninguém faz. Faz parte de mim, me inventa outra vez. Vem conquistar meu mundo, dividir o que é seu. Mil beijos de amor em muitos lençóis, só eu e você, oh, linda. É mais ou menos essa aí. Tem 2 anos que eu comecei esse trabalho. Eu aprendi sozinho, pra ser sério. Na minha infância, eu trabalhei em uma fábrica de móveis, né, aqui mesmo em Águia Branca. Mas eram móveis comuns, não eram móveis rústicos nesse estilo. Então eu já tinha uma noção de móveis. Mas isso aqui eu aprendi sozinho mesmo. Foi bom, gratificante, né? Aprender uma nova profissão. Poder transformar, né, um elemento em outro. A gente ama, qualquer coisa serve para lembrar. Um vestido velho da mulher amada tem muito valor. Aquele recinho do perfume dela que ficou no prato, sobre a penteadeira, mostrando que o quarto já foi o cenário de um grande amor. Bem, eu uso a jaca e uso outras madeiras também. Qualquer madeira que a broca não coma, né, dá para ser utilizada. São várias. Eu penso que é muito bom esse trabalho, porque é uma coisa que eu gosto de fazer, me sinto realizado fazendo, e quando eu faço, eu gosto de fazer da melhor maneira possível, né, para que saia uma coisa mais perfeita. Porque na realidade, perfeição não é a ausência de defeitos, né? Mas é a utilidade das coisas, né? Porque às vezes o que é um defeito para um tipo de coisa, para outra já é a solução, né? Na realidade, tipo assim, você vai usar uma soda cáustica, se jogar ela na nossa pele, vai ser uma destruição, né? Então, quer dizer, vai ser um defeito. E se você usar ela para fazer o sabão, ela já é essencial e tem que ter ela para fazer o sabão, para lavar a sua pele. Então assim também são as pessoas, as madeiras, qualquer coisa vai fazer. Porque o homem, nada ele cria, né? Que o criador de todas as coisas é Deus. O homem simplesmente transforma as formas das coisas, né?